Tudo bem, estudantes? Na última aula, eu prometi que traria mais um exemplo de exercício de estequiometria envolvendo rendimento de reações. Só que, nesse próximo exemplo, nós teríamos que calcular qual é o rendimento da reação. Vamos fazer isso, então? O exemplo é o seguinte. O exemplo diz que uma das maneiras de se produzir cal viva, o óxido de cal, CaO, é através da pirólise do calcário, do carbonato de cálcio, CaCO3. A equação, então, da reação é dada e pede-se o seguinte. Uma amostra de 20 gramas de calcário produziu 10 gramas de cal viva. Calcule o rendimento da reação. Como podemos calcular o rendimento da reação? A gente sabe que no experimento em que foi descrito, partiu-se de 20 gramas de calcário e se produziu 10 gramas de cal viva. O que nós vamos fazer? Nós vamos calcular quanto se poderia se produzir de cal viva a partir de 20 gramas de calcário. E vamos comparar com o que realmente foi produzido, que é o 10 gramas. Desse modo, vamos ter uma ideia de qual foi o rendimento da reação. Mas como fazer isso? Seguindo aqueles mesmos passos que já usamos em todos os outros exemplos de exercício envolvendo estequiometria. O primeiro passo é ter a equação química balanceada. Ela já está na equação e já está balanceada. Esse passo não vamos ter que fazer. Segundo passo, retirar da equação balanceada a proporção em mol em que as duas substâncias relacionadas na pergunta reagem. Na pergunta se fala do calcário, que é o carbonato de cálcio, e se fala da cal viva, que é o óxido de cálcio. Pela equação, sabemos que 1 mol do carbonato de cálcio resulta em 1 mol do óxido de cálcio. Entretanto, vamos para o nosso próximo passo, que é transformar essa igualdade nas unidades de interesse. Tudo que se menciona no enunciado está em gramas. Então, vamos passar esses dois dados que estão em mol para gramas. Primeiro, o carbonato de cálcio. Vamos calcular sua massa molar. Na fórmula existe um cálcio e sua massa é 40, um carbono e sua massa é 12 e 3 oxigênios cuja massa é 16. Somando tudo isso, temos uma massa molar de 100 gramas por mol. É 1 mol mesmo de carbonato de cálcio, 1 vezes 100 gramas de carbonato de cálcio. Vamos fazer a mesma coisa com a cal viva, o CaO, óxido de cálcio. O CaO temos na fórmula 1 cálcio, cuja massa é 40, e 1 oxigênio, cuja massa é 16, somando uma massa molar de 56 gramas por mol. É 1 mol mesmo, 1 vezes 56, são 56 gramas de óxido de cálcio. O que vamos fazer agora? Vamos calcular qual massa de óxido de cálcio deveria ser produzida com 20 gramas de calcário, ou seja, com 20 gramas de carbonato de cálcio. Quero descobrir a massa de óxido de cálcio debaixo do óxido de cálcio X. Agora basta resolver essa regra de 3, vamos multiplicar cruzado, vamos ter que 100x é igual a 20 vezes 56, ou seja, x é igual a 20 vezes 56 sobre 100, o que resulta em 11,2 gramas de cálcio. Então, essa é a massa de óxido de cálcio que deveria ter sido produzida a partir de 20 gramas de calcário, se o rendimento da reação fosse total, fosse 100%. Como descobrir o rendimento da reação? Vamos comparar esse valor com o valor que realmente foi produzido, que são 10 gramas de cal viva. Ou seja, Se 11,2 gramas tivessem sido produzidos, o rendimento da reação seria de 100%. Como foram produzidas 10 gramas, o rendimento da reação é de x%. Vamos agora resolver essa regra 3 multiplicando cruzada. Vamos ter 11,2x é igual a 10 vezes 100, que é 1.000. X é igual a 1.000 dividido por 11,2, o que resulta num total de 89%. Espero que todos tenham entendido. Caso contrário, deixe algum comentário no vídeo, solicite sua ajuda, que estamos aqui para resolver as suas dúvidas.